Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor evangelizando conosco. Ligue para 11 4200 8080. Muito bem-vindo, muito bem-vinda. São 3 minutos de um novo dia que está só começando. Momento especial de bênçãos, de graças. Esse programa, eu quero trazer uma palavra que conforte seu coração, que renove as suas forças. Tem muita gente que me acompanha nas madrugadas e tem enfrentado grandes tribulações. Tem passado por grandes situações de desalento, sabe? Quando está se deixando levar por aqueles que estão influenciando você. Aqueles que estão influenciando de uma forma ruim, estão jogando você lá no precipício e você não está percebendo isso. Você está sendo manipulado, manipulada. Sim, aquele comentário pessimista de alguém que diz, ah, não tem jeito, as coisas já foram por água abaixo, você vai engolindo aquilo como se fosse uma verdade absoluta. Eu quero dizer para você, nesta madrugada, a sua vida, Ela depende de você. É claro que depende de Deus, mas Deus deu a você e a mim um negócio fantástico chamado liberdade. E é com essa liberdade que você pode fazer as boas escolhas ao longo do dia de hoje. Você pode se deixar levar por aqueles que estão dizendo para você, olha, todo mundo está agindo de forma errada, então age você também, vai. E você vai entrando nesse turbilhão. Gente que diz, não sei se há mais assim esperança, acho que não. E a gente vai se contagiando, se contaminando daquilo que não é de Deus. Eu quero dizer para você nessa madrugada que tem esperança sim. Que a sua vida pode ser transformada, pode ser mudada. Eu tenho visto isso acontecendo todos os dias.
São recados e mais recados que chegam de todas as partes do Brasil. Andréia, você me escreveu, filha. Leonice, Dantas, Marli, Rosângela. São nomes de pessoas concretas. A Denise dizia assim, Dalcide, seu programa só acrescenta luz e direção. Obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Olha, minha gente, esses recadinhos que vão chegando, né? Um atrás do outro aí. Com a música e o violão, sua presença é muito forte. Nossa Senhora continue te abençoando. Muito obrigado, Leonice. Que Deus te abençoe. Lide, eu li seu recado. Eu leio todos os recados que chegam. Eu gosto muito do seu programa, assisto sempre, me sinto uma paz tão grande. Obrigado, Dalcides. Eu que te agradeço, filha. Marli, recebi seu recado, viu? Conta comigo, é maravilhoso. Deus te ilumine sempre, para que possa ajudar as pessoas. Rosângela, li seu recado também, filha. Muito obrigado, tá? Muito obrigado. Ó, sim, tem me ajudado muito nas horas das minhas angústias. Quando meu marido Cristiano estava em depressão profunda, eu sofri muito. Eu passei muitas noites sem dormir, assistindo o seu programa Escolhas da Vida. Hoje, ele está bem melhor, graças a Deus. E suas palavras são palavras de um amigo. Eu amo seu programa. É consolo nas minhas noites de angústia. Minha gente, esses recadinhos que vão chegando de todas as partes do Brasil, vão me dizendo, continua nessa batalha, nessa luta, porque está valendo a pena. Eu vou lendo, né, os recadinhos todos e vou entendendo por que é que existe um programa como esse. É para te ajudar a ser mais de Deus. É para te ajudar a se levantar naquele momento que você diz, eu não tenho mais forças, não dá mais, eu não aguento mais. Eu quero dizer para você que você não está sozinha, que você não está sozinho. Eu tenho aqui na minha mão a Franci, né? O recado dela, Brasília. Eu gosto muito do seu programa, Dalcides. Eu tive crises agudas de ansiedade, me disse a Aline. Pânico no início da pandemia, consultórios fechados, urgências, emergências lotadas de infectados pela Covid. E eu trancada em casa com a minha mãe, ainda sem diagnóstico e, consequentemente, sem tratamento. Eu passava as noites em claro e só adormecia com suas orações entre lágrimas. Só assistia TVs católicas, especialmente os noticiários. Só pouco mais de um mês após o lockdown, eu consegui começar a ser atendido por videoconferência e iniciar o tratamento. Não fosse você, Dalcides, a Rede Vida e todos os TVs católicas, não sei o que seria de mim. Você está entendendo, você que está em casa? Por que é que a gente faz um programa na madrugada? Por que é que eu venho aqui aos 8 minutos de um novo dia que está só começando? É para dizer, você não vai desanimar. Eu tenho hoje uma palavra, eu escrevi um livro chamado A Bíblia Como Você Nunca Leu. E esse livro, A Bíblia Como Você Nunca Leu, eu tenho oferecido toda a renda desse livro para o projeto Juntos pela Vida. E tem sido uma experiência muito linda, porque você adquire o livro e você contribui com o projeto Juntos pela Vida. Estou abrindo todos os meus direitos para que esse projeto ele possa ir para frente. De termos um programa na madrugada que salva vidas. A palavra de inspiração de hoje é de Deuteronômio, livro de Deuteronômio, capítulo 31. Olha o que diz a palavra de Deus e aí você vai entender porque é que eu estou nessa madrugada dizendo de uma forma muito clara para você. O Senhor falou com Josué, filho de Num. Ele disse, Josué, seja forte e corajoso. Você comandará o povo na conquista da terra que eu prometi a eles. E eu estarei com você. Aqui dentro da ficha, porque o livro é composto de fichas, né? E onde eu vou explicando a palavra de Deus, eu vou trazendo uma reflexão onde eu digo, Moisés, no final da vida, impôs as mãos sobre Josué e confiou a Josué a missão de entrar com o povo na terra prometida. Após 40 anos, a promessa de Deus estava prestes a se cumprir. A Moisés era permitido apenas avistar a terra prometida ao longe. A Josué caberia liderar o povo até a conquista definitiva. Com o plano estabelecido, as estratégias traçadas, era o momento da intervenção divina. E Deus se dirigiu a Josué. Garantiu a Josué que estaria ao seu lado. Deu autoridade para comandar e deixou uma ordem. Josué, seja forte e corajoso. Minha gente, força e coragem
não excluem o medo. O medo faz parte da vida e, em muitos casos, o medo nos preserva. O problema é quando o medo nos imobiliza, a ponto de nos impedir de avançar o caminho do bem. Por isso eu digo para você nessa madrugada, força e coragem são essenciais para se ter êxito na vida. E aí eu faço uma aplicação, uma atitude para a sua vida, uma adequação dessa palavra para os dias de hoje. E eu quero dizer para você, não desista de lutar. Se a causa for nobre, digna, justa, necessária, não abandone o barco. Se a voz divina lhe confirmar a missão, meu filho, seja forte. Quando eu estou dizendo isso para você, eu estou dizendo isso para mim também. Seja corajoso, corajosa. Conheça os seus limites, tome posse das suas forças. Combata esse desânimo que parece que está rondando aí. E sempre um meio desanimado se cerca de pessoas também desanimadas. E aquele que já está meio pessimista gosta de encontrar um outro pessimista, se identifica com ele. E passam longas horas falando como tudo está indo mal, tudo está indo mal e a perspectiva é ainda pior. E parece que sente prazer nisso. Não se deixe vencer pelo medo. Seja prudente, mas ousado. Olhe adiante. Deus está ao seu lado. Ele nunca faltará. Ele prepara você para a luta, assim como preparou Josué para entrar na Terra Prometida. Agora, entrar na Terra Prometida poderia simbolizar o chegar depois de um longo caminho de 40 anos. Por que é que Deus pede a Josué, seja forte, meu filho, corajoso? Porque mesmo quando coisas boas estão prestes a acontecer, se a sua atitude não for de vencedor, se a sua atitude não for aquela atitude de hombridade, sabe, de dignidade, cabeça levantada. Tem muita gente que parece que vive pedindo perdão, desculpas por existir, por ocupar um espaço nesse mundo. A sua atitude tem que ser de cabeça erguida, levantada. A gente está vivendo num mundo em que aqueles que são bons não podem ficar tímidos. Aqueles que fazem o bem, não pode fazer o bem, mas ficando meio envergonhado. Eu conheço gente que se encontrou comigo recentemente, me disse assim, às vezes eu fico até com vergonha, eu faço tudo direitinho, Dalcides, pago ali os meus impostos direitinho, não devo nada para ninguém, ou é dessa forma que eu faço. Parece que está tão difundido, divulgado, que a gente tem que trapacear mesmo, que a gente tem que fazer os outros de bobo, que aquele que é correto, justo, faz a coisa certa, parece que nem é desse mundo. Eu quero dizer para você que vale a pena, seja forte e corajoso, vença o mal com o bem. Esse é o melhor caminho. Cuidado com os que não ajudam e apenas espalham o pessimismo. Sim, porque tem gente que além de não fazer, ainda fica falando que não vai dar certo. Tem gente que se senta e fica no conforto, é fácil ser pessimista. O pessimista é um vagabundo. Ele fica sempre dizendo que isso aí é difícil, hein? Difícil. Esse jeito de falar, é claro que é mais fácil, porque aí ele não tem que arregaçar as mangas e ir para a luta. Você está entendendo, você que está em casa, que nós estamos enfrentando grandes batalhas. Com força, com fé, com coragem, é preciso vencer cada obstáculo a cada dia. Quando Deus quer, nada é mais forte. Portanto, revista-se de coragem, renove as suas forças e confie em Deus. Se essa ficha te inspira no dia de hoje, eu quero dizer para você, nada poderá abalar você, nada poderá ser mais forte do que a graça de Deus na sua vida, nada vai derrotar você se você colocar nele a força, a sua vitória, o seu recomeço, coragem, força. Jesus, vamos aplaudir com toda a força esse nome que tem poder. Jesus.
ser cheio do teu Espírito. Eu vou fazer algo, assim, muito especial para você. Na verdade, eu não, né? Quem vai fazer vai ser o Padre Kleber Leandro. Ele vai levar o seu nome até a Basílica de Aparecida e vai ser no dia 12. E vai ser um momento muito especial, mas muito especial. Você imagina que o Padre Kleber chegando lá na Basílica no dia 12, no dia da festa, levando os nomes daqueles que não vão poder ir à Basílica de Aparecida, por uma série de motivos. Talvez você esteja aí na sua casinha e falando assim, eu jamais poderia ir, não conheço ninguém que vai, Dalcides. Você conhece sim. A gente vai levar o seu nome. Eu quero que você não se sinta sozinha, mas eu quero que você faça essa viagem de uma forma espiritual e confiando que a gente vai pegar o seu nome como um nome sagrado, tá? E a gente vai levar o seu nome diante da imagem de Nossa Senhora Aparecida. Ó Virgem Santa, rogai por nós pecadores. Assim diz a canção, não é? E que essa canção agora fale aos nossos corações e nos despertem para a presença de Nossa Senhora entre nós. Eu prometo que se você pegar o telefone agora e ligar, daqui a pouco eu vou receber uma lista com os nomes dos nossos benfeitores que na madrugada passada se tornaram benfeitores desse nosso projeto. O que é que significa se tornar benfeitor desse nosso projeto? Eu vou pedir para a Lara providenciar a listinha com os nomes dos nossos benfeitores. Por quê? Porque quando você se torna um benfeitor, você me ajuda a manter esse projeto. Você percebeu que eu não tenho nenhum patrocinador nas nossas madrugadas. Aí não dava para fazer o programa. Aí o que, que eu fiz? Eu falei assim, gente, vamos fazer o seguinte, vamos fazer um mutirão da solidariedade. Tanto assim que eu consagro todos os dias 2 horas do meu dia voluntariamente para esse projeto. Então a apresentação desse programa, o único programa que eu apresento de forma gratuita, é esse aqui. Da meia-noite às 2, eu estou consagrando 2 horas do meu dia para esse projeto porque eu acredito. Porque se a gente não fizer assim, a gente não vai conseguir ter um espaço e uma programação voltada para você que está precisando. Mas isso não bastava. Meus convidados que passam por aqui, todos vêm de forma gratuita. Mas não bastaria o meu esforço, o esforço desses convidados. Nós temos um satélite agora, nós estamos pagando esse satélite para chegar essa imagem até a sua casa. Nós estamos alugando esse satélite. E nós estamos também nessa madrugada com um grupo grande de pessoas responsáveis para que essa transmissão chegue a todos os cantos desse nosso Brasil. A Rede Vida tem uma cobertura de 96% do território nacional. Então você imagina que para essa imagem chegar, o som chegar à casa de cada brasileiro, nós temos que ter um aparato tecnológico gigantesco. Nós temos um satélite trabalhando para nós agora. Nós temos nesse momento profissionais espalhados por esse Brasil. E você, com o seu pouquinho, nos ajuda a manter essa obra. Agora eu vou dizer uma coisa para você com toda a sinceridade do meu coração. Eu não quero que ajude uma pessoa que não está podendo. Se você tiver que escolher entre o pãozinho que você vai comprar na padaria e ajudar a nossa obra, você vai comprar o pãozinho na padaria. Porque se eu souber que você está me ajudando a manter esse projeto e está faltando pãozinho na sua casa, eu vou ficar muito triste e muito chateado com você. Para ajudar esse projeto, tem que ser aquele pouquinho que sobra e que você diz, isso aqui não vai me fazer falta. Você está entendendo? Eu preciso de você. Mês passado não conseguimos chegar ao 100%. Nós chegamos a 95% e não tem problema. A gente faz como a gente faz em casa. Empurra os 5% para frente. E nesse mês de outubro, é claro que o desafio ficou muito maior. Eu preciso de você para manter essa obra, se você pode ajudar. Caso você não possa, fique tranquilo. A programação vai chegar direitinho na sua casa, o programa vai chegar na sua casa. E quando você ajuda esse nosso projeto Juntos pela Vida, eu digo uma coisa com toda a alma, todo o coração e toda a verdade. Por isso que eu olho para você agora. Você ajuda a transmissão das missas aqui pela Rede Vida. Você está patrocinando programas como, por exemplo, Maria Passa na Frente, ou a nossa novena de Fátima, a nossa novena de São José.
É graças à sua contribuição que nós estamos conseguindo fazer esse trabalho. Então você vai pegar o telefone, se você pode, se isso não vai atrapalhar você, 0 operadora 11 4200 8080. E o seu nome vai estar na Basílica de Aparecida. Dalcides, mas eu não posso contribuir, mas eu quero entrar em contato. Entre em contato mesmo assim. Porque daqui a pouco eu vou mostrar uma lista com os nomes daqueles que não são benfeitores, porque não podem ser benfeitores, mas que de alguma forma estão nos ajudando, e talvez da forma mais importante, estão nos ajudando em oração. Nossa Senhora Aparecida, Padroeira do Brasil, intercedei por nós. Amém. Tem passado aqui no nosso projeto muitos artistas e a Ziza Fernandes nesses dias esteve aqui, cantou maravilhosamente bem e me falou sobre um projeto bonito que ela tem, A Louca da Casa, a jornada para ter sua vida de volta. O que é A Louca da Casa, né? É uma experiência real e prática da educação do imaginário feminino, me disse ela, com o objetivo de aprofundar o seu autoconhecimento, proporcionar uma superação pessoal, afetiva, e o programa se utiliza de uma didática muito bem-humorada, cheia de propostas culturais, além de uma espiritualidade sólida. E eu ouvindo assim a Ziza falar, falei, vai estar falando bonito e eu quero ver esse material. E esse material realmente me surpreendeu, tanto assim que eu vou trazer agora um pequeno VT, mas que traz um dos episódios que a Ziza preparou. Dá uma olhadinha, o que é arte, o que é a capacidade de evangelizar, o que é a criatividade. Fala, Ziza, vai lá. Ô, gente, esses dias eu tive anemia. Esses dias, básico aí. E aí, veio uma enfermeira aqui em casa. Veio cuidar de mim, menino, cuida dos meninos, cuida de Jorge Carlos, a vida inteira. Menina boa, né? Na pandemia, a gente tem que cuidar, tem que proteger. E aí, ela foi mexer nas minhas caixas de remédio. Só tinha remédio vencido. E aí, eu pensei, isso é porque ela não abriu minha geladeira. Eu viro os rótulos com a data tudo pra dentro pra Jorge Carlos não ver. Porque ele tem mania de abrir minha geladeira e pegando todas as minhas coisas. Ele vai pegando, tá velho, tá velho, tá velho. Bota fora, pega fora. Ele vai jogando tudo fora. Não deixa, não deixa, não deixa. Tudo meu, tudo meu, tudo meu. Me dá nervoso, gente. Não precisa. Tá precisando de um potinho bonitinho. Não precisa jogar fora, assim. Só tratar com cuidado, né? E na verdade, eu sempre deixo passar uns 2 meses, uns 3 às vezes. Se a enfermeira visse, não era de anemia que eu ia morrer, não, gente. Era de verdura. Sabe o que é verdura? Aquele trem verde dentro dos portos da geladeira. Ai, meu Deus do céu. Mas sabe o que eu fui pensando? A gente guarda coisa, né? A gente come coisa velha. Eu fico olhando aqui minha porta de geladeira. Tem umas coisas aqui, às vezes as visitas vêm, eu arranco esse negócio aqui, assim, esqueci o nome. Como é que chama isso aqui mesmo? Isso aqui é rótulo. Eu arranco o rótulo e sirvo, eu fico só olhando a cara do povo. E o povo tá assim, ai, tá uma delícia, tá uma delícia. Aí eu abro meu congelador e penso, sabe de nada, visita, sabe de nada. Não, gente, acho que é um exagero, a gente pode comer umas coisas velhinhas, pode deixar passar, não tem problema não. Mas daí tem dia que dá um zereguetê na gente, né? Tem dia que eu fico pensando, esses dias Cristiane fez umas coisas que eu não gostei, eu fiquei chagada com Cristiane. Fiquei, minha vizinha, já contei pra vocês conhecem ela, né? Fiquei chagada, fui guardando, que nem as geleias da geladeira. Guardando, que nem aqueles potes antigos. Sabe esse que a gente compra com esse frufru assim, ó? E a gente fica com dó de abrir, nunca usa, quando vê já tem 3 anos na geladeira. Então, mas arrumando assim as chagas que eu tinha de Cristiane. Daí eu fui vendo que a chaga não adianta guardar, não. A congela a alma da gente. E eu fui observando isso mesmo, que tem umas coisas que não dá pra guardar.
não dá pra vencer. Sabe assim, ó lá, ó lá, ó lá. Tá ouvindo? Isso aqui é a geladeira chiando, é que nem a alma da gente. A alma da gente chia. E aí a gente tem o quê? A gente tem que se reservar. Pensar nas cores, pensar pra dentro e não só pra fora. Gente! Aí nessa hora eu acho que o Jorge Paz tem razão, os meninos reclamam dos rótulos vencidos, mas daí eu fico pensando que pior que os rótulos vencidos da geladeira, pior que tudo que tá aqui guardado no meu congelador. É o que eu penso de vez em quando de Cristiane. Não tá bonito, né, gente? Não tá bonito. Não, não tá bonito. Não tá. Aí eu fico achando que eu tenho que pegar esses potes velhinhos, essas coisas velhas, as trem do baú, tudo! E jogar fora. Ei, mas tem coisa que a gente precisa contar. Não contei nada pra Cristiane, não. Me resolvi sozinho, porque eu sou dessas. Mas a gente tem que jogar fora aqui, ó. Tá fita, tá vencido. Vou mostrar pra vocês, não. Tá vencido os bagulho aqui. É isso. Eu acho que é isso. Olha, Lu. O negócio aqui a gente não pode deixar passar muito tempo, não. A gente fica verde. É. É. Verde de podre. Que nem coisa vencida, sabe? Queijo que você esquece dentro da geladeira. Pensando, ai, foi caro demais, vou jogar fora. Que é isso, não? Minha alma também esverdeia. Eu acho que Jorge Carlos tem razão. Vou jogar os trem fora. Os trem da geladeira e os trem daqui também. Tem coisa que a gente não merece de jeito nenhum engolir. Mas a gente também não precisa atirar em ninguém, viu? Não esquece. Ei, louca! Louca! Deixa de ser besta, menina! Joga fora o que não te faz bem. E joga logo, não demora, trem. Vai! Fica aqui. Viu? A Ziza tem um trabalho gigantesco de evangelização e é respeitadíssima nesse Brasil e internacionalmente também. Tanto assim que ela viaja para todos os cantos do Brasil dando palestras, fazendo shows e evangelizando também através das redes sociais. Como ela tem um curso que realmente vale a pena, eu disse, Ziza, eu quero te ajudar a divulgar. aloucadacasa.com. Se você agora acessar o site, você vai ter ali todas as informações. Pode ter certeza que eu estou indicando uma das melhores profissionais que a vida me deu a oportunidade de conhecer quando o assunto é evangelização. aloucadacasa.com, você também vai conhecer através do Ziza Fernandes, né, oficial, né? Você vai ter ali todas as informações que você precisa sobre essa grande evangelizadora. Falando em grande evangelizador, grande evangelizadora, eu acho que sou, no Brasil, aquele que mais canta as músicas do Padre Zezinho. Não tem, no meu modo de entender, ninguém maior que Padre Zezinho na composição, na evangelização. Um dia, Padre Zezinho fez essa música. Minha casa é uma casa pequenina, cabem cinco, mas abriga muito mais. Nas janelas tem um jogo de cortinas que tremulam qual bandeira pela paz. Duas mesas, um sofá, quatro cadeiras, quase tudo a gente tem que repartir. As cadeiras, o sofá, o pão e o vinho. As lembranças, as tristezas e o sorriso. Minha casa tem calor, tem harmonia. Cabem cinco, mas abriga muito mais. Nas paredes tem Jesus e tem Maria.
que nos lembram que é melhor viver em paz. Quando às vezes vai nascendo uma barreira, e um de nós esquece a hora do perdão. Um sorriso e uma inocente brincadeira faz a gente remoçar o coração. Minha casa fica perto de outras casas, e na rua brincam 30 ou 100 crianças. Na varanda, meus compadres e comadres tiram prosa repartindo as esperanças. Duas mesas, um sofá, quatro cadeiras. Quem tem tanto quase sempre tem demais. Um empresta, o outro aluga a vida inteira. E assim a gente vai vivendo em paz. Meu Senhor do céu, que as aves deste um ninho, onde sempre elas abrigam seis ou mais. Eu sou pobre, mas sou como os passarinhos. Tenho casa onde a gente vive em paz. Mas conheço quem também, não tendo nada, não consegue, já nem sabe mais lutar. Passa a vida sob as pontes e calçadas, ou nem come só pra ter onde morar. Ou nem come só pra ter onde morar. Eu vou entrevistá-lo agora, Padre Wagner Brito, missionário claretiano. Ele tem assim, uma história bonita, nasceu no Nordeste, viveu vários anos da vida fora do Brasil. Tem um trabalho de evangelização que tem ajudado muita gente. É um homem muito organizado e por isso cuida de toda a parte administrativa, tal, de uma das maiores congregações religiosas que nós temos no Brasil. Tem como fundador Santo Antônio Maria Claret. Meu bom padre, seja muito bem-vindo. Bom dia. Bom dia. Sua bênção. Deus abençoe. Amém. Vamos conversar um pouco sobre um grande santo. Eu estou muito curioso para saber sobre a vida de Santo Antônio Maria Claret. E, inclusive, estão lançando um filme que nós vamos conhecer daqui a pouquinho. Perfeito. Padre, seja muito bem-vindo. Fique à vontade. Olha, minha gente, eu estou falando aqui sobre um grande santo da igreja. Eu queria que você que está em casa conhecesse um trechinho do filme que vai ser lançado. Eu acho que vai ser lançado agora em dia 6, não é isso? Amanhã. Na verdade, hoje, né? Porque nós já estamos iniciando o dia 6, né? São 34 minutos de um novo dia que está só começando. Então, no dia de hoje, tem lançamento de um filme que vai estar nos cinemas, num primeiro momento. Depois, certamente, nas plataformas e assim por diante. Mas agora, o melhor caminho é você buscar aí no cinema da sua cidade esse filme. Quer conhecer um trechinho desse filme? Agora, vai lá. De um anônimo. Fale sobre Claret. Não era um frade do grupo seleto da corte de Isabel II? A vida de Claret e o reinado de Isabel II foram tremendamente adulterados. Publicar isso me comprometeria. Sim, eu entendo. Eu sou um republicano declarado. E publiquei alguns artigos sobre figuras conservadoras da política. Acho que ambos os lados têm motivos para nos prejudicar. Quer que eu conte como a história de Claret continuou? Como você fez? Estudando os tecidos da concorrência. Gostei.
Você só se preocupa com as suas máquinas e seus tecidos. O que queres que eu faça? Ajuntai para vós tesouros no céu, onde não os consomem nem as traças, nem a ferrugem. E os ladrões não furtam nem roubam. Porque onde está o teu tesouro, lá também está o teu coração. Me indicaram para ser o arcebispo de Santiago de Cuba. Quem sabe quantas chicotadas Cristo recebeu? 39. Dê a ele 40. O senhor é mais um desses abolicionistas que não tem uma visão ampla. Levante-se! Todo mundo ao trabalho! Pode diferenciar as cinzas de uns e de outros? Pois assim seremos nós diante de Deus. Vocês dizem que o homem branco não pode se misturar com o homem negro? Mas não veem problema em pegar a mulher negra à força. Será que não podem ser seus filhos, aqueles que vocês chamam de marginais e andam largados pelas ruas? Por que os abandonaram? E morre de amores pelos negros e escravos. Se ele gosta tanto dos negros, talvez possamos lhe agradar e lhe conceder esse desejo. Imagine transformar esse arcebispo libertador em escravo. A rainha solicita sua presença no Palácio Real o mais rápido possível. Quero que seja meu confessor. Eu não estou preparado para ser o confessor de uma rainha. Então, não me resta outra opção. Pense como quiser. Clare. Sua Majestade tem que acabar com essa situação. Eu não posso. Estou apaixonada. Nossa, eu já tô curioso para assistir esse filme. Imagina, você que tá em casa, né? Vamos conhecer um pouquinho mais do que se trata a história desse homem santo chamado Santo Antônio Maria Claret. Ele nasceu quando, padre? Santo Antônio Maria Claret nasceu ali no século XIX, né? Então ele... 1800 por ali. 1800 por ali. Então, é interessante observar todo aquele cenário de vida onde o Claret nasceu, onde ele viveu e ele se desenvolveu. Espanha, né? Num primeiro momento. Espanha, Catalunha. Ele é um exímio catalão, né? E, assim, uma das características muito interessantes da vida do Claret, da sua infância, é que eu classifico o Claret como claretiano, como uma criança esperta, que sabia interpretar alguns símbolos da realidade, um jovem inquieto, um adulto que procura, sobretudo, um rumo para o seu futuro e depois um grande missionário que foi além de todas as fronteiras, conseguiu romper tudo. Eu li alguma coisa sobre Santo Antônio Maria Claret e uma coisa me chamou a atenção. Ele já nasce num lar católico, num lar cristão, certo? E vai, assim, aprendendo um pouco profissão com o pai. Se eu não estou enganado, o pai era tecelão. Isso, exatamente. Antônio Claret e Maria Clará. É uma família realmente muito católica, de uma espiritualidade muito profunda. Então, o pai e também a sua família era uma família de tecelões. Mas o Claret, na sua vida adulta, sobretudo juventude e a vida adulta, se destaca porque Claret foi uma pessoa muito inteligente. É aquilo que a gente percebe, né? Que é uma pessoa de múltiplas inteligências e uma das coisas que, inclusive, o diretor do filme, o Pablo Moreno, né, falava, Claret, ele trabalhava com uma engenharia reversa, ou seja, aquilo que era necessário para a época, o Claret criava. É tanto que os cartões das máquinas de tecelagem, naquela época do Claret, foi realmente aprimorado por ele. É tanto que no trailer a gente vê e no filme a gente vai aprofundar um pouco mais como é que a arte tecelã dele realmente tinha esse grau de abrangência. Por quê? Ele pegava os tecidos e estudava e aprimorava. Ó, para você que está querendo entender um pouquinho mais de quem é que nós estamos falando, porque a minha preocupação sempre aqui pela Rede Vida é trazer nos meus programas informação para você, formação, amadurecimento na fé. Não é simplesmente trazemos, por exemplo, imagens de santos para que você tenha aquela visão quase que mágica. Não, é mostrar um pouco a história desse homem, a história de uma mulher, a história de alguém que a igreja disse assim, pronto, agora nós vamos declarar santos. Mas tem tanta coisa que esse alguém viveu e talvez aí você se identifique. Eu queria que agora a gente colocasse um trechinho de um VT, de um vídeo,
que vai ilustrar para você quem é esse homem, um pouco da história e algumas curiosidades sobre a vida desse santo Antônio Maria Claret, que nunca mais você vai falar, ah, eu não conheço, não sei quem é. Antônio Maria Claret, Santo Antônio Maria Claret. A partir de hoje, formação, informação e crescimento na fé. Roda! Santo Antônio Maria Claret foi de muita importância para a Igreja. Papa Pio XI, que foi quem o beatificou, disse: Antônio Maria é uma figura verdadeiramente grande, é o precursor da ação católica do mundo moderno. Nascido em 1807, em uma província de Barcelona, na Espanha, ao ser batizado recebeu o nome de Antônio João e depois acrescentou o nome Maria, como sinal de sua devoção especial à Santíssima Virgem. Ele dizia: Nossa Senhora é minha mãe, minha madrinha, minha mestra, meu tudo depois de Cristo. Antônio Maria ajudou o pai numa fábrica de tecidos até os 22 anos, quando decidiu entrar para o seminário. Ele desejava viver um sacerdócio santo e, como padre, se dedicou inteiramente ao serviço pastoral na Espanha. Este seu trabalho rendeu muitos frutos para a Igreja. Ao ver a pobreza dos missionários e as portas se abrindo, Antônio Maria, junto com seus amigos, fundou a Congregação dos Missionários Filhos do Imaculado Coração de Maria, conhecidos hoje como Claretianos. Seu carisma era evangelizar todos os setores por meio da caridade de Cristo. Por isso dizia: Não posso resistir aos impulsos interiores que me chamam para salvar almas. Tenho sede de derramar o meu sangue por Cristo. Santo Antônio Maria Claret evangelizou milhares de almas por meio de missões populares e escritos, que chegaram a 144 obras. Sua canonização aconteceu em 1950 pelas mãos do Papa Pio XII. Santo Antônio Maria Claret, rogai por nós. Então, eu já estou imaginando aquele adolescente que é empolgado pela causa de Jesus, que quer ser um missionário, que quer evangelizar e está compreendendo aos poucos o que é que isso significa. Só que tem um fato que me chamou a atenção. Ele não tinha Maria no nome. Me parece, segundo aquilo que eu li, que ele pediu para acrescentar por uma devoção que ele tinha à Nossa Senhora. Exatamente, né? Como hoje, Dalcides, nós temos a graça, eu tenho essa graça grande de fazer esse percurso contigo como discípulos de Emaús, né? Sobretudo nessa madrugada, e as pessoas que nos acompanham, muitas vezes nós temos essa necessidade realmente de ser acompanhado por alguém. E Santo Antônio Maria Claret, por devoção, ele acrescenta Maria no nome, porque Maria passa a ser a companheira da caminhada dele. Como a gente viu ali na história do Claret, eu vou pegar apenas um fato, que é a criação da Congregação dos Missionários Filhos do Imaculado Coração de Maria. Então ele escolhe, junto com 5 companheiros, Maria no seu Imaculado Coração para nos acompanhar. Então, com 5 companheiros, ele cria uma congregação de missionários que irá responder todas as necessidades daquela época. E pergunta: como é que nós vamos fazer? Como é que nós vamos trabalhar? O que é que nós iremos realmente evangelizar? Então, ele fala: olhe para Maria e Maria realmente nos dirá o que nós deveremos fazer. Então, o Claret, ele tinha um carinho muito grande pelo Imaculado Coração de Maria. E ele colocou Maria no nome, né? Hoje não mais, mas também outros missionários claretianos, sobretudo ali na congregação que estava nascendo, também colocou Maria no seu nome. Ó, daqui a pouquinho eu vou cantar uma música à Nossa Senhora. Alguém me pediu assim: Dalcides, aquela música. Daqui a pouquinho vem a música de Nossa Senhora. Só que eu queria chamar a atenção para uma coisa. Ele, num primeiro momento, ele queria ser monge. E talvez o sonho dele fosse ficar assim mais isolado, mais em oração, não é isso? Exatamente, porque na vida do Claret, quando ele tá se dando super bem ali na tecelagem, ele tem algumas dificuldades muito grandes que faz pensar nessa possibilidade de começar uma carreira no seminário, né? Começar a estudar no seminário. E ali ele vai percebendo que ele sai de uma pessoa bastante expansiva, criadora, para uma pessoa realmente introspectiva. Ele vai
os cartuchos, né? Tenta essa vida monástica. Só que ele vê que ali não é o lugar dele. Aí ele chega aí, ele entra no mosteiro? É. Então ele faz todo aquele percurso ali, mas ele fala assim, não, aqui não é o meu lugar. O meu lugar é no mundo, porque meu espírito é missionário. E é justamente dali que vai saindo o fogo que diz o meu espírito é para todo mundo. Ô padre, eu tenho aqui dois potes, um pote vermelho e um pote azul, porque ao longo do nosso programa, enquanto nós vamos falando sobre esse grande santo, né, que nós vamos ter o lançamento do filme Santo Antônio Maria Claré, e o filme se chama Claré, você vai ter possibilidade de acompanhar nos cinemas, aí na sua cidade, 6 de outubro, ou seja, hoje é o dia do lançamento. E eu quero muito que você vá assistir esse filme, para nutrir a alma com a história de um homem bom e, ao mesmo tempo, a história de um homem que mudou a vida de uma multidão por esse Brasil, por esse mundo afora. Não só na Espanha, onde viveu, viveu também, e um detalhe interessante, nas Ilhas Canárias, né? Isso, exatamente. Em Cuba. Em Cuba. Em Cuba exatamente. Também. Exatamente. Uhum. E ali em Cuba, ele começa a se aproximar ainda mais assim, do povo, da realidade dura, debate forte contra a escravidão, numa época em que a escravidão até que era assim, entendida como uma possibilidade razoável, não se tinha o senso crítico que nós temos hoje, mas um homem que tinha uma clareza, mas uma clareza gigantesca, a ponto de não, nenhum ser humano pode ser escravizado. E ali ele começa a entrar em choque, inclusive, e paga um alto preço por isso. Vermelho ou azul, padre? O pote? Vermelho. Vermelho, tá. Então aqui dentro, padre, nós temos um caso e daqui a pouco o senhor vai ajudar a gente orientando pessoas. Então vai lendo o caso para ver o que é que vem como inspiração na sua mente, no seu coração e daqui a pouquinho nós vamos trazer esse caso. Você que está em casa, sempre me pedem assim, música de Nossa Senhora. A música que mais me acompanha desde os tempos de criança é essa. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu pra Mãe de Jesus, o Filho de Deus, Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe dos céus. Ave Maria, Ave Maria. Maria que fez Jesus caminhar, Maria que só viveu para seu Deus, Maria do povo meu. Música.
Eu moro em outro país e estou precisando de amigos. Estou cansada de ficar sozinha e não ter em quem confiar. Foi muito difícil conquistar tudo que conquistei aqui, mas já pensei em largar tudo e voltar ao Brasil. Preciso de uma direção. Obrigada. Aline. Bom, pelo que eu entendi, a Aline está morando em alguma outra parte aí do mundo. De repente, ela percebeu que ela está sem amigos lá e disse, eu acho que eu vou voltar. E ela disse, eu preciso de, assim, uma palavra. Minha gente, aí você tem noção o quanto o nosso programa tem ajudado. Tem gente que nos escreve dos Estados Unidos, tem gente que nos escreve Portugal, tem gente que nós já recebemos recados, né, pelas redes sociais, de gente que nos acompanha na Itália. Então, tem gente nos acompanhando em várias partes do mundo. E alguém que está numa outra parte do mundo nos acompanha certamente pela internet e ali, então, falou, eu vou pedir uma palavra aí no programa. Padre, e aí? Tem alguma coisa que vem ao seu coração para responder para a Aline que nos escreveu? Aline, a esperança, ela é algo que nunca deve faltar em nosso coração. Então, muitas vezes, quando nós temos que tomar uma decisão, a gente tem que olhar com esse olhar de esperança para aquilo que nós temos que realizar e escolher. A vida é feita de escolhas. E a esperança deve ser sempre o patamar mais alto que deve pautar as minhas escolhas. Então, tenha esse olhar de esperança na tua vida, naquilo que você faz e naquilo que você quer empreender no futuro. E a partir dessa esperança, tome a sua decisão. E não esqueça de pedir ao Espírito Santo que ilumine também para chegar no patamar da esperança, porque muitas vezes nós acreditamos em coisas que não existem. Aline, a Rebeca escreveu para nós e acho que tem a ver um pouco com aquilo que você está falando agora. Fala, Rebeca, conta o que sua avó dizia. Vai lá. Na minha infância, eu lembro que era uma criança um pouco excluída e sozinha. Na escola, não era muito compreendida e me sentia um peixe fora d'água. Parecia que as pessoas não gostavam de mim e, por diversas vezes, me perguntava se o problema era comigo. Eu ficava toda tristinha e dizia para minha avó que não tinha importância para as pessoas e que ninguém gostava de mim. Mas ela sempre me dizia uma frase: até um fio de cabelo tem sombra. Ela me ensinou que eu não preciso agradar a todos, que às vezes somos tão especiais que as pessoas não se conformam por não sermos iguais a todo mundo. Até um fio de cabelo tem sombra. Eu aprendi que todos nós temos a nossa importância, principalmente para Deus, e isso basta. Abraços, Rebeca Fernandes. É muito sábia a Rebeca, é isso mesmo. Você sabe que me vem também ao coração dizer o seguinte, pedir a luz do Espírito Santo, sabe? Em alguns momentos, quando eu tenho que tomar alguma decisão, aí eu digo assim, vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Vinde Espírito Santo. Você que está em casa, vai pedindo. Vinde Espírito Santo. O que é que eu devo fazer? Vou para a direita? Para a esquerda? Continuo no caminho reto? Contorno? Vou por um outro lado? Bato nessa porta? Vou buscar ajuda em um outro lugar? Vinde Espírito Santo. Mudo de país ou continuo aqui? Vinde Espírito Santo. Falo com uma pessoa sábia? Me indica qual é a pessoa? O que realmente eu quero? O que eu não quero mais? O que vai ser melhor para mim? O que vai ser melhor para as pessoas que convivem comigo? Vinde Espírito Santo. Vinde. Vem como em Pentecostes.
56 minutos de um novo dia que está só começando. E eu recebendo um convidado muito especial, o padre Wagner Brito, que tem uma responsabilidade muito grande junto à congregação dos missionários e missionárias claretianos. Ele que está à frente dessa parte administrativa, não é, padre? Muitos números, muitas planilhas, números, né? Organização das coisas. Exatamente. Cuidar de uma congregação missionária que tem uma finalidade apostólica, só que precisa realmente de recursos, né? Então, eu estou nessa parte administrativa, cuidando do material, para que o material esteja realmente a favor e também a serviço do espiritual. Né? Ô padre, vocês têm, por exemplo, a editora Ave Maria. A editora Ave Maria é muito forte no Brasil. Eu classifico como assim, uma das vozes mais intensas na evangelização quando se trata de bons livros. É impressionante. Os livros da editora Ave Maria são muito práticos, são muito acessíveis, são muito fáceis da gente compreender, da gente ler. E a editora Ave Maria exerce no nosso Brasil uma missão muito nobre, muito nobre. Eu digo isso porque eu, quando morava em Piracicaba, adolescente, menino ainda, quantas vezes eu ia na livraria Zac, é uma livraria pequenininha que tinha lá no centro da cidade, e eu, adolescente, ia buscar os livros da editora Ave Maria. Eu já percebia que a editora Ave Maria era fácil de eu compreender. Impressionante o quanto a editora Ave Maria tem assim, a ver com a minha vida e a minha formação. Então, eu deixo aqui meu testemunho, assim, por, sabe, aquilo que eu tenho que dizer, eu digo e eu sou muito claro aqui. Quando eu acredito numa coisa, eu acredito mesmo. Eu acredito na obra de evangelização dessa congregação séria, fundada por um homem santo, Claré. Agora, ô padre, a gente daqui a pouco vai conhecer um trechinho a mais desse filme que está sendo lançado hoje e que eu gostaria muito que você que está em casa procurasse na sua cidade ou no site o filme Claré. Daqui a pouco você vai ver mais um trechinho dele. Padre, o senhor tem um caso aí na sua mão. Então vamos ajudar essa pessoa também. O que, que nós vamos dizer? Vamos lá. Primeiro... Tenho 25 anos de casada e estou desconfiada que meu marido tem outra mulher. O que eu poderia fazer para que eu não deixe esses pensamentos de desconfiança, que esses pensamentos de desconfiança entrem em meu lar? E aí? Delicado, né, padre? Delicado. Bastante delicado. Porque nós, seres humanos, temos essas duas situações, que é a humana e a transcendente. Então, eu acho que caminhar com esse conhecimento é algo que muitas vezes nós não conseguimos de maneira totalitária e acredito, né, como Santo André Maria Claré, quando nós conseguimos juntar o humano e o divino, nós estaremos realmente trilhando o caminho da santidade. Então, a desconfiança, ela sempre é algo que vem de um gene enganador que muitas vezes nos coloca em uma situação que é muito difícil de caminhar. Então, por essa situação que essa pessoa está passando, eu acredito que muitas pessoas passam, né? Nós que estamos ali, eu trabalho com a parte econômica, sou do governo provincial, mas atendo muito as pessoas e essas situações aparecem todos os dias. Tem um trecho do Evangelho de João que é muito interessante. A verdade vos libertará. Muitas vezes nós perdemos a oportunidade de crescer na vida. Nós perdemos a oportunidade de entender o verdadeiro sentido da vida porque acreditamos em coisas que não existem. Então, que a desconfiança possa realmente sair da tua vida e busque a verdade. Muitas vezes nós sofremos e sofremos e sofremos por coisas que não estão acontecendo. Então, aprofunde, tenha coragem, porque a família é muito importante. O lar que você está é muito importante, não somente para você, mas para toda a sociedade e para o mundo. Então, não deixe.